E aí galera, vamos dar sequência na nossa playlist falando sobre o Kung Fu no estilo Wing Chun. Eu tô aqui com o Iaco Sideratos. Fala galera, tudo bem? Obrigado mais uma vez por estar aqui. E vamos aprender um pouquinho mais sobre as técnicas do Wing Chun. E hoje a gente já vai estar falando sobre o Lap Sau. Lap Sau, é isso. Então, que é agarrar, né? O que é o Lap Sau? O Lap Sau, ele vem do tigre, por exemplo, né? Os animais do Wing Chun, a base do Wing Chun é a serpente e a garça. Mas antigamente também tinha o tigre. Então o tigre é uma técnica que a gente utiliza no Wing Chun. Lap Sau, primeiro, o que é o Lap Sau? Então eu vou agarrar. Eu posso agarrar assim, eu posso agarrar assim, eu posso agarrar assim, sem o polegar. Ou assim também. Frente, não importa. Tudo é lap. Ok? O que eu vou fazer? Sempre. Postura. Pressiona. Separa. Joga o peso para baixo. Encaixou o quadril. Encaixa o braço lá na frente. E puxa. Vamos fazer agora com o polegar. Puxa. Quando eu vou puxar, o que eu faço? O meu cotovelo mantém para baixo. O meu cotovelo, ele não abre. Tá? Outra coisa também que não é necessário é fazer isso aqui, ó. Não preciso jogar o cotovelo para trás. Só fazer esse movimento aqui, mantendo mais ou menos a distância de um punho do meu tronco, já está ótimo. Qual que é a diferença desse daqui para esse daqui? Sabe? Polegar. É, mas por qual motivo? Sei não, talvez não. Você possa querer jogar para baixo. Isso aqui, ó. Quando eu agarro, é para segurar para poder te contra-atacar. Quando eu defendo aqui, eu posso voltar com o mesmo braço. Eu tirei e voltei. Essa é a grande diferença. Ah, legal. Ah, porque se não eu. É agarro. É, se eu pegar aqui, para voltar com esse braço aqui, ó, eu enrosco o meu polegar, né? Então eu fico ele aqui, porque daqui eu já puxo e já bato de novo. O soco, não importa. O braço vem lá na frente. Puxa. Isso, não precisa juntar muito. Puxa. Pode manter ele na frente. Isso. Aí. Perfeito. Vamos fazer agora o dano soco, para ficar mais fácil de entender. Vamos pro outro lado, para o pessoal poder ver sua mão. Vamos dar um soco. Puxa. Então o que aconteceu aqui? Eu estou tendo um ponto de contato, ó, ele deu ponto de contato para fazer o lap. Eu nunca vou fazer o lap assim, pegando direto. Não, aqui ó, vai acabar escapando. Uhum. Ponto de contato, lap. É, a galera pensa muito assim que, ah, como que eu vou pegar um soco no ar? É. O soco é muito rápido. É. Mas aí você tem que ter um contato realmente. Tem que ter um contato. Depois que você teve contato. A ideia do Wing Chun é do ponto de referência, que é o ponto de contato, eu posso fazer tudo. Por exemplo, se o seu soco for muito rápido, vai, ó, eu encostei e voltou, o que eu fiz? Eu avancei e continuei encostado no seu soco. Colou nele. Colei. É. Essa é a ideia. Então eu não faço isso aqui e aí seu soco vai embora. Acabou, não adiantou nada. Você perdeu aquele soco. Eu tenho que encurtar a distância. Bate e volta. Ó, contigo. Tá? Então, só que vamos fazer parado. Socou, lap. Perfeito. Socou, lap. Quando você estiver treinando com um parceiro de treino, colega de treino, lembra, joelho não é esticado. Porque se ele me puxar, puxa, eu vou pra frente. Então, flexiono o joelho, encaixo o quadril. A base firme. É, pum, okay, puxa. Eu tenho que dar a ideia desse movimento aqui. É tirar, ó, tirei. Então a energia já é forte, eu não estou fazendo força nenhuma no meu braço, ó. Força nenhuma. E o corpo dele, o tronco dele já vem pra frente. Se eu vou dar um soco, né? É. Você já, bum, pronto, já desequilibrou. É. E já volta. Já volta. Okay. Vamos fazer agora, utilizando esse movimento, só que com o giro do tronco. Então eu vou socando o chum choy, e você vai fazendo o giro. Isso, aí. Sem soco agora. Sem soco. É. Aí. Deixa outra mão em pulsar. Perfeito. Ah, perfeito.
lembrando que gira pelo calcanhar. Boa. Legal. Agora você vai fazer o quê? Lapsal com o polegar e a outra mão soca. Soca. Lapsal. Ponto de referência. Lapsal com o polegar. Soca. Soca. Ponto de referência. Lapsal. Soca. Sempre socando no centro. Pode fazer. Legal, agora vamos fazer então o lapsal com o polegar junto. Vou puxar, girei o tronco e agora eu vou atacar com a própria mão que eu puxei. Então eu dei uma puxadinha e eu vou atacar o jajang. Perfeito? Ponto de contato, ponto de referência, lap. Lembrando que o cotovelo não vai lá para trás. Ó, é curto, curto o movimento, ó. Curtinho. E aqui eu já giro o tronco, bati. Pode fazer. Uma referência. Clap. Volta. Isso aí. Realmente essa parte aqui, né? Uhum, pode ser isso. Ah, é aqui, na parte de baixo? É tudo, é. Entendi. É a parte mais estofada aqui. Ah, sim. Força. É isso mesmo, né? É. Mas eu tô pegando tudo aqui, ó. Tá. Tô pegando tudo, porque a ideia é pegar aqui, ó. Minho, queixo, tudo. Ah, então é meio que lateralizado. É lateral. Não é assim, tipo... Não, não. Esse é outro movimento. Esse é o Jichen. Esse é o Jichen. Eu pego o Jichen. Tá. Jichen aí sim. Aí ele pega, sabe, mais essa parte. Entendi. Jichen, né? Toda essa área. Vamos lá. Gira aí. Pum! Tomou. Outro lado. Ok, você está girando três vezes. Você está fazendo isso aqui. Na verdade, só. Ponto de referência, estou parado. Puxo e vim. São dois movimentos só. Tá. Eu estava imaginando que o ponto de referência era um soco meu, mas não é. Não, é o meu soco. Eu só estou parado. O ponto de referência seu, você está na postura de combate, você me dá o soco, esse é o ponto de referência. Tá, aguarda. Aguarda. Essa mão. Aí, puxou, bateu. Bem mais rápido. Puxou, bateu. Aí. Puxou, já deu. Referência primeiro. Tuc. Puxou. Então, tem um detalhe também que pode ser por dentro o lap. Então, quando você me soca, eu venho por dentro. Então, como é que eu começo o contato? Eu faço o pack por dentro. E aí, ó, desce os dedos. Puxo. Lembrando que eu nunca faço isso aqui, ó. Puxo pra mim. Jogar ele pra cima de mim? Não, joga ele pra fora. Ui, desculpa. Puxo pro lado. Ok? Uhum. Ó, puxo pro lado. Encostou. Pum. Tirou. Paxal. Linha do ombro. No combate, você fica parado mesmo e tira? Ou você sai o tronco pra tirar? Eu saio o tronco. Ah, eu saio. Aqui sim. Uhum. Porque a ideia é continuar, né? Uhum. Avisou? Corte aí. Mas esquece então, isso. É por dentro. Deixa eu só treinar. Por dentro. Seria isso. Aí, puxa. Ao mesmo tempo que você encostou, aqui, só encostei aqui, ó. Na hora que eu encostar os meus dedos em cima do seu braço, eu já puxo para baixo. Você viu que o seu tronco já... Tipo, ele era um pack. Ele era um pack que se transformou num... A hora que ele isso. Fecha os dedos, é. Ele se transforma num... Perfeito, Marcos. Não tente fazer isso aqui, só. Não tente. Esse lap aqui, eu tô fazendo com o polegar junto. Tá? Porque eu tô primeiro encostando com o pack, mas depois... Porque se falhar o pack... Beleza. O pack já funcionou. É aqui, ó. Falhou. Não tem problema. Agora o problema é fazer isso aqui.
E você jogou toda a sua energia pra lá. Como eu tô fazendo com o Paco aqui, aqui, ó, acabou. Puxei pra baixo, né? Saca? Ó. Olha aí, acabou. Ah. Faz. Ah, peraí. Pac, puxou. Puxa pra fora. Aí, pode girar o tronco. Aí. Percebe que é a energia? A energia é isso aqui, ó. Joga pra baixo. Contrário o abdômen. O braço ainda tá flexionado, não é o bagulho que você vai estender pra lá. Não, é. Tô puxando. Você vai só colar a asa. Uhum. O cotovelo não mexe, o cotovelo não faz isso. O cotovelo nem se mexe direito. Ele só encaixa. Deixa eu contar. Agora sim! Aí! Aqui? Contar? É, faz ao contrário pra gente poder pegar melhor aqui. Contar. Aí. Muito bom. Bom, deu para ter uma introdução do que é o Lapsal. Lógico que tem muita coisa envolvida aí, que o pessoal pode aprender até comigo online, sim, tem aulas online. Às vezes as pessoas falam, eu quero treinar o Wing Chun, onde que eu posso? Comigo, aulas online, pelo site www.artesmarciaisbrasil.com ou no Instagram, artesmarciaisbr. Lá eu te dou as informações, só mandar uma mensagem ou no site ou pelo direct no Instagram. Bem legal. Então é isso aí, galera. Se gostou desse vídeo, deixa o seu curtir para fortalecer aí. Deixe comentários também com sugestões para outros episódios. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Você pode também estar entrando no nosso grupo do Telegram, que lá eu notifico a galera quando saem vídeos novos aqui no canal e também quando tem alguma novidade eu estou falando por lá. Valeu e até a próxima!